Olá pessoal, quem fala é o Anderson. Estou de volta com o Wada no Hari, o William de Mar Azul. E vocês viram na parte passada, né? Quem é o verdadeiro traidor, que é o Salmo. Da Lutriz. Esse aqui mesmo, né? Esse aqui mesmo. Vamos sair desse lugar aqui. Eita! Lugar medonho. Isso é um coração. Vê, agora que tá parecendo um jogo de terror. Nossa, que cabuloso o cenário. Que é isso? A música também. Esses olhos. Parece que tô olhando. Aqueles, né? Olhando pra sua alma. Não, vou parar com isso. Tá muito cabuloso. Tem alguma coisa aqui? Não. Ah, Gui, ih, bora. Ah, é, parece que cheguei em algum lugar. Ah, esse lugar era arrepiante. Eu vejo o mar. Oh, você tem razão. Beleza, vamos nos apressar. Ixi, estamos de volta. Tá, mas eu tô cabuloso, velho. Não. Que é isso, velho? O que vai rolar agora? Não vejo sol em lugar nenhum. Ele deve ter ido ao velho mar. É? Oh, mas tá estranho. Não. Que teletransporte, hein? Já tô aqui no velho mar. Ah, os bichos que tinha aqui sumiram tudo. E agora? É pra cima ou pra baixo? Ih! Não. Já foi mais num. Eu lembro que tava cabuloso assim, velho, o cenário. O sol deve ter vindo pra cá, né? Deve ter mudado o ambiente. Ei, o Wada no Hari, você sai muito rápido, hein? Não esperava nada menos. Qual o problema da Wada Nohara? Wada? Hã? Wada Nohara? Poderia ser. Você está com medo de mim? Assumi, desculpa, estou atrasada.
A espada foi mesmo roubada. Por quê? Tatsumi, cadê você? Ele não está aqui. É? Mais um flashback. Sal, por quê? Você não pode, hein? Porque eu menti. Porque menti. Tem que passar a voz. Hã? Hehe. Sal? Sim, sou eu. O que está acontecendo aqui? Por que Sal se parece com o Samiakish? Ei, Wadanohara. É? Hã? Sal? Você não pode entrar aqui. Sim, eu sei. Mas como você conseguiu? Ó, isso não importa, né? Hã? Ei, Wadanohara, você gosta de mim? Claro! Ó, sério, estou tão feliz. Eu também te amo, Wadanohara. É? Ué, Sal? Ei, Wadanohara, você acha que o mar está do jeito que deveria ser? Quê? Está! Por quê? Eu acho que não. Este mundo está errado. Hã? Ei, Wadanohara, você gosta de mim, certo? Então, você vai ajudar, né? Sal? Do que você está falando? Ei, Sal! Solta! Isso machuca! Tinha entendido mesmo, Wadanohara? Hã? Ah? Não, pare! Wadanohara. Pare! Sal, eu não entendo o que você está falando. Vamos, qual é o problema? Aconteceu algo? E essa forma? Entendo, entendo. É verdade, sim. Você não entenderia se eu só contasse tudo do nada. Sal? Está tudo bem. Te farei entender. É? Tá tudo bem, tudo bem. Você só não entendeu ainda. O quê? Vem cá, Wadanohara. Eu vou te acordar. Preciso fugir. Hahaha, Wadanohara. Eu espero que o caminho seja reto, né? Né, ainda bem que foi reto. Sal, o que você está fazendo? Perdeu o chapeuzinho dela. Hahaha, Wadanohara. Te peguei. Não, pare. Não vou parar. Peraí, não é o som. Não, não vou parar. E... Ei, deve ser um erro. Sal, você não faria isso, né? Não, não. É completamente real. Não, não pode ser. Por quê? Por que você... Tenho mantido como segredo, mas veja, eu sou um embaixador do Mar da Morte. Desculpe, eu fiquei quieto sobre. Entendo, você vem sendo manipulado pelo Mar da Morte, é isso, né? Hahaha, não manipulado. Esse sou eu mesmo. Eu. Por quanto tempo? Hehe, quando foi? Há muito, muito tempo atrás. Chegou a hora de pôr um fim nesse mar. Farei isso do jeito que deveria ser. Ei, você entendeu? Hã? Não gostei desse cara. Eu queria que abrisse a barreira rápido. Bem, mas eu duvido que só dissesse sim pra mim. Não! Eu poderia fazer o que eu gostaria que se você fizesse. Não!
Não, pare! Me deixe ir! Garota má, não está me ouvindo? Não, não! Pare, pare, socorro! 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 Samekish! Samekish! Ele é tão bom assim para você? Oh, entendo. Então você prefere a ele do que mim, não é? Ah. Sai! Sol! Deveria ter matado ele antes. Foi mesmo um erro de pena na minha outra parte. Sim, eu deveria ter matado ele. Matado ele, matado ele. Ele é só um obstáculo, como uma pedra no meu caminho. No meu caminho, no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. Ele não é nada, nada além de um obstáculo para mim. Tenho que matar ele. Matar, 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 matar. Eu vou matar ele. Matar ele. Ah! Ei! Ixi. Se eu matar ele, você ficaria triste? O quê? Ah, sim, você ficaria. Não, Ah, bem. Sim, assim que tudo se resolver, eu mataria ele primeiro. Não, não faça isso. Não vou mudar de ideia. Sal, por que você está sendo assim? Você era tão gentil. Eu não quero assim. Não, não. Este é meu eu real. Tudo aquilo foi uma mera atuação. Eu te enganei, enganei. Enganei a todos. Engraçado, ninguém percebeu. Não que eu quisesse, mas. Ah, bem, é tão fácil enganar a princesa. Todo mundo confiou em você? Sim, eles acreditaram. E eu sou muito, ó, grato. Graças a eles, eu pude ir tão longe assim. Não, velho. Você é terrível. Ó, bem, estou para ser ainda pior. Não se preocupe, não vai doer muito. Nossa. Não é o que eu tô pensando, é? Bem, se não quiser se machucar, você tem que ser obediente, tá bom? Não, eu não quero isso. Mas eu quero. Não. Sabe, eu amo, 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 amo ver esta cara. Como eu não poderia? Chega, já chega. Socorro. Não se preocupe em chorar, ninguém virá. Para aí mesmo, seu imundo. Não, você me quis. Você me quis? Eu nunca confiei em você. Ainda. Eu achei que estivesse com eles. Eu fui percebido. Hahaha. Isso é o que é o porquê de eu te odiar. Agarrado aqui, velho. Que seja. Wadanohara. Depois de passar por tudo isso. Não vou deixar os seus gostos ficarem no caminho. Por que você solte a Wadanohara? Ó, você quer que eu a solte? Wadanohara! Hahaha! Hahaha! Cara doido.
É uma pena. Eu te amava de verdade, Wada Nohara. Ei, se controle, rapaz. Não me ameaça, Wada Nohara. Não vou deixar você ir. Mas vocês estão muito atrasados, entende? Realmente muito atrasados. Ixi. Agora a princesa retorna. Ixi. Não. Tá todo mundo na boa ali, de repente. Princesa? Sim? Sim. Tassumi, você está bem? Tassumi? Não pode ser, né? Ai, o que vai rolar agora? E a tal princesa? Ixi. Nossa, velho. Esses pinhos de peixe aí. A animação fica legal dos olhos mexendo. É a princesa Mikotsu. Ixi. Oh, princesa, enfim, do lado de fora. Ah, espera aí, isso não pode ser. Fomos muito lerdos. Ué, não acreditaram em mim. Princesa, logo ali é a filha do maldito Meikai, Wada Nohara. O que nós faremos? Ó, a filha dele é a primeira vez que vê ela, não é, princesa? Sai daí, mosquito. Ai. Nossa. Parece que eu, tipo, tô no formato de picado, né? Sushi, sei lá. É hora de comer. Me dá comida, me acerta todos. Deixa eu ver isso aqui. Ban. Dolphin. Solta foguete. Fukami, quarto pool. Sete, 158. Ah, usei o Samekish na batalha. Ah, é isso, é hora de comer, né? Deixa eu ver. Continuar com esses golpes mesmo, né? Véi. Eu tô causando dano a ela. Ah, vamos lá, continuar. Derrotar ela. Ela tem o HP muito grande, hein? Pode comer. Bando. Solta o foguete. Vai. Quarto pô. Ah. Não,
Não, não pode ser. Nós não podemos fazer nada contra ela. Que? Oh, gente, fala alguma coisa aí. Ih! Meu Deus, que é isso? Hã? As duas têm um peixe no cabelo, né? As duas são irmãs, né? Já contou na história, hein? Ixi, o que aconteceu, velho? Eu me sinto cansado. Nunca cansada, né? Ah... Quanto alegre seria se isso tudo fosse só um sonho. Foi tão fraco. Me desculpa, eu não pude fazer nada. Dá. Wada, quanto tempo vai dormir? Vamos lá, acorde logo. Memoca. Deixa eu salvar aqui. Bom, pessoal, vou encerrar por aqui. Não vou fazer um vídeo muito grande, não. Bom, se vocês gostaram desse vídeo, clique aqui em gostei. Se gostaram menos do vídeo, acho bacana, compartilhe, favorite nas redes sociais. Para quem não se inscreve no canal para ver a continuação de Wada Nohara. Também de outros jogos. Deixe seus comentários o que vocês estão achando do gameplay. E me segue no Twitter e no Facebook. Os links estão na descrição do vídeo, beleza? Então, fica com Deus e abração. Fui!